Olá, tudo bem com você? Eu sou uma das professoras do dia de projetos criativos em feltro e trouxe para você essa peça espetacular, muito fofa. É um projetinho de falso bastidor, é um camping, né? Um carrinho com o cachorrinho, o gatinho, a menininho, o menininho. Os moldes estão gratuitos lá no nosso grupo do Facebook, que também é gratuito. Vem fazer parte do grupo. Lá no grupo você pode dar sugestões de aulas e a gente vai fazer o máximo para poder preparar um projeto que te agrade, que agrade as meninas, tá bom? Então vem fazer parte do grupo. Ah, não se esquece de se inscrever no nosso canal, que nos ajuda bastante. É uma forma de você nos ajudar e nós somos muito gratas por isso. Então vamos para a aula? Nós vamos precisar feltro nas cores que você preferir, né, para fazer o trailerzinho. Vamos precisar manta R2 ou forrobel ou manta pack para estruturar algumas peças. Nem todas vão forrobel ou esse forro para estruturar. Uma cor para porta, para janelinhas. A cor das janelas tem que ser mais clarinhas para dar a ideia de luminosidade. Vamos precisar um mais escuro, que nós vamos fazer aquela engate do trailer. Vamos precisar de um feltro verde para árvore. Eu vou fazer 2 tons aqui, ó. Então, nesse verde mais escuro eu cortei 2. Aí eu vou pôr o forrobel entre eles, né? E vou fechar entre os mais escuros. Esse aqui é só um sombreado que eu vou fazer em volta, tá? Você pode fazer isso aqui, costurar a máquina ou com ponto atrás a mão. Para os corpinhos das bonequinhas, nós vamos precisar o feltro nude. O corpinho, ele vai ter enchimento com o forrobel. Ou a manta que você preferir. Eu não fiz com enchimento de fibra acrílica, aquela soltinha, porque eu não quero dar o efeito arredondado, eu quero dar o efeito quadradinho, assim, chapadinho, mas cheinho para dar um relevozinho na peça. E tanto a bonequinha quanto o menininho. Os bracinhos eu vou fazer só dublado. Aí a gente vai colocar os bracinhos, as manguinhas, as roupinhas e tal. Quando nós formos fazer, eu vou mostrar. Mas os bracinhos serão apenas dublados, sem o enchimento. Isso tanto no bonequinho quanto na bonequinha. Então, nós temos a bonequinha e temos o bonequinho. Você vai escolher a cor que você preferir de roupinha para colocar na bonequinha e no bonequinho. Nós vamos precisar de um feltro, um laranjado e um amarelo mais forte para simbolizar, para imitar o fogo, né, a fogueirinha. Um botão para fazer a roda. Nós vamos usar o botão para fazer a rodinha aqui, ó, do trailer, né? Eu tô usando um botão. Caso você não tenha um botão, você pode fazer a rodinha com feltro, não tem problema. Uma argolinha para poder fazer para fazer o negócio para pendurar atrás, né? Porque ele vai ser ou um pingente de porta, de quarto, né? Um pingente não, um enfeite. No gatinho, ele vem assim, ó. Daí você vai no molde, tem marcadinho aqui, ó, né? Aí você vai posicionar em cima da parte que vai ser na frente do gatinho e vai marcar onde você vai fazer o afundamento para marcar a perninha, ó, tá? Esse afundamento vai ser feito assim, já com a manta pack de um lado só. Aí nós vamos fazer juntas, né, para vocês verem como é que vai ser. Eu só estou mostrando aqui o que nós vamos usar. Para o cachorrinho também,
Pra cabecinha, nós vamos usar o forrobel ou a manta, né, o que você escolher aí. E pra perninha do cachorrinho também, nós vamos colocar aqui para ficar gordinho, né? Uns pedacinhos de feltro para fazer a manchinha do cachorrinho. As cores dos bichinhos você pode escolher aí do jeito que você quiser. Você pode até fazer personalizado, né? Se a cliente pedir, por exemplo, você pode fazer personalizado com o cachorrinho que ela quer, com os gatinhos que ela quer, né? Você vai ver o que o cliente deseja e você faz personalizado. Esse meu aqui não é personalizado, mas você pode fazer, tá? Então as cabecinhas vão ter o forrinho e o corpinho também. O rabinho do gatinho vai ser só dublado, né? 2 partes, mas vai ser dubladinho. Para a parte de cima que vai ser, este aqui vai ser o céu. Como é um céu à noite, ele é um azul bem escuro, né? Depois a gente vai pôr umas estrelinhas e a parte que vai simbolizar a terra, né? Porque é um camping, eu tô usando caramelo Havaí, você pode usar um marrom mais clarinho, né? Aí vai do teu gosto, tá? Aí você vai receber na peça ele assim já com o molde, e você vai posicionar de um jeito que ele fique bem certinho depois da peça e vai passar uma costura aqui, mas isso a gente vai ver depois. Nós vamos precisar também de um círculo de papelão. Aqui eu fiz dublado para ele ficar mais grosso, papelão Paraná. Eu fiz 2 círculos e colei um em cima do outro para ele ficar bem fortinho, e os círculos de feltro e o círculo de forrobel ou R1 ou R2. Então o círculo e a mantinha aqui você vai cortar do mesmo tamanho, né? Um pouco menor do que o círculo que você vai pôr o feltro, porque a gente vai pôr o feltro aqui, né? Assim. E daí depois posiciona direitinho e daí a gente vai costurar aqui com um ponto caseado. Você vai receber no molde, ele assim, ó, ele tá na metade porque não cabe, né, dentro da folha A4, então ele tá na metade. No feltro, você pode dobrar o feltro, posicionar o molde e cortar, né, assim. Mas no papelão você não vai conseguir fazer isso, então você vai posicionar o molde, marca ao meio, aí você vira o outro lado, marca o meio e faz o círculo. Lembrar que o papelão tem que ser ligeiramente menor do que o círculo de feltro. Então, quando você pode marcar, riscar direitinho e depois, quando você for cortar, você corta um pouquinho para dentro do risco onde você marcou, né? E o feltro você vai cortar um pouquinho para fora, tá? Só para dar essa margenzinha de costura para nós. Aí você vai fazer assim, você vai colocar o feltro aqui junto com a pecinha. Você vai pegar um lado do papelão, eu tô usando aqui cola de silicone. Você vai passar neste papelão pra gente poder colar no feltro, pode passar sem medo. Passa em todo ele, pra a gente poder fixar o feltro aqui. Passa em todo o papelão. Depois que você passar a cola no círculo, você vai pegar esse círculo e vai posicionar em cima do feltro que você vai fazer a cobertura dele, né? Sempre alisa ele assim, ó, para a colinha pegar direitinho. Passa bem a mão, que daí ele vai ficar bem lisinho. Caso fique maior, você pode refilar aqui. Eu gosto de deixar sempre um pouquinho maior para não ter problema na hora de costurar, né? Para sempre sobrar uma bordinha. Aí você, sem problema nenhum, você refila só
um pouquinho, né? Aqui só ficou este lado, então refilar só esse pouquinho aqui no meu, né? E aí nós vamos fazer assim, daí você vai pegar a manta ou o forrobel ou a manta pack, o que você estiver usando aí, vai passar cola aqui também e vai colar em cima da parte do papelão. Esta parte macia, que vai ficar mais gordinha, vai ser a frente da tua peça. A parte de trás vai ficar chapadinha, bem durinha, porque ela vai estar no papelão. E esta parte aqui vai ser a parte da frente da tua peça. Você também passa bastante aqui, cola. Espalha assim, né, pra ela ficar no... Pra ela pegar toda a peça toda a manta, para ela ficar mais fixa, né? Sem medo de passar cola. Aí você vai colocar em cima, no círculo, e vai também passar a mão para ele grudar. O meu tá meio gordinho aqui, eu vou passar aqui para ele chegar por causa da dobra. E vai fazer assim, daí você vai pegar, depois você colocar aqui direitinho, colou. Tá? Você vai pôr aqui pinguinhos de cola também e vai ver o lado do feltro que você vai pôr na peça. E daí você vai pôr a parte de cima da tua peça, vendo as sobras direitinho, né? A cola de silicone, ela nos dá a líquida, né, fria, ela nos dá a possibilidade de mudar o feltro de lugar antes de ele secar, né? Então, para nós fica mais fácil. Então, você vai pôr pinguinhos, encher de pinguinhos de cola aqui, né? Porque na manta é ruim de passar a coisa, então você põe pinguinhos. Pode encher de pinguinhos de cola. Depois que você encheu de pinguinho de cola, você olha o lado direito do teu feltro e você vai posicionar em cima da peça, procurando deixar sempre as beiradinhas iguais para você poder costurar. Passa a mão assim, para ele aderir bem. Ó. Aqui da mesma forma, se ele ficar maiorzinho, você pode refilar sem problema nenhum. E aí, nós vamos pegar e fechar com ponto caseado. Nós vamos pegar a peça e vamos fechar ela todinha com ponto caseado. Caso você tenha dúvidas no ponto caseado, caso você seja iniciante, vai ficar nos cards um vídeo onde nós ensinamos ponto caseado, ponto atrás, tá? Daí vai ficar nos cards e vai ficar, eu vou pôr na descrição do vídeo também para facilitar para vocês, caso vocês desejem ver o videozinho de ponto caseado. Então nós pegamos aqui, ó, colocamos agulha pra cá, com o pontinho pro lado de dentro, para esconder, né? Vamos fazer a voltinha aqui, ó, sair na argolinha, damos mais uma voltinha na argolinha, só para fixar bem o pontinho. E aí a gente vai fazendo, joga a linha pra cá, ó, e já sai com a agulha na argolinha, ó. Procure fazer pontos iguais, pequenos, para ficarem bem delicados, ó. E já sai com a agulha na argolinha, jogando a linha para cá, né? Você, quando entrar com a agulha pro lado de cá, você já sai na argolinha. E aí você vai fechar desta forma todinho o círculo, tá? Fecha todinho o círculo, deixa bem fechadinho, vê se ele tá bem esticadinho antes de você
colocar, né? Pode passar a mão assim porque a cola ainda está úmida, então você pode igualar para ele ficar bem esticadinho, bem bonitinho. Toda a voltinha costurada, ó, essa parte fica fofinha, essa parte fica mais lisa, né? Que é a parte de trás. Então, ó, todinha fechadinha com um ponto caseado. Agora, você vai pegar a partezinha que vai ser o céu, né? Vai posicionar de um jeito que ela pegue aqui, ó. Que ela pegue nesta beiradinha do bastidor, né? Do falso bastidor, nesta beiradinha. Porque nós vamos colar ela. E aí, vai pegar também a parte de baixo, né? Posiciona, ver qual é o direito do trabalho e você vai posicionar da mesma forma. Procure ver se está bem no meiozinho, bem assim na linha, não no meio, mas na linha na linha reta aqui, né? Porque depois as coisinhas vão ser dispostas aqui. Então, você vai verificar isso, vai marcar direitinho aqui, esta parte aqui também. Ela tem que, porque nós vamos colar, daí ela vai fechar isso aqui, ó. Tá? Então, você tem que arrumar ela direitinho para ela ficar bem posicionada. Já que achou o tamanho certinho, tá bom assim, você vai prender com um alfinete para você não perder a posição, né? Prende com um alfinete assim, direitinho. Só a parte só essa parte de cima, né? Não pega a parte de baixo. Ó, prendeu com o alfinete, ó. Você vai passar uma costura aqui. Você pode passar costura reta com a máquina, ou você pode fazer o ponto atrás nesta beiradinha aqui, só para deixar eles juntos e o acabamento ficar bem mais bonitinho. Depois disso, colamos na peça. Costurei, passei uma costura aqui uma costura reta. Agora a gente vai posicionar em cima do bastidor de uma maneira que ele fique bem certinho nas bordas aqui, ó. Bem certinho nessas bordazinhas, ó. Que a gente vai colar, né? Passa bem a mão assim, estica bem ele, vê se tá certinho. E agora, eu vou levantar aqui, ó, vou passar um risco de cola aqui, ó. Cola quente no meio, né? Passa pra cá. Agora você faz o mesmo do outro lado aqui. O meio já tá coladinho. Agora nós vamos fazer com as bordas a mesma coisa. Vamos passar cola nas bordazinhas e aí a gente vai fechando assim com a mão para firmar bem os cantinhos, tá? Com bastante carinho, bem fechadinho os cantinhos. E vamos reservar essa parte. Olha, todo coladinho. Agora a gente vai reservar e nós vamos fazer o trailerzinho. Então, nós vamos pegar aqui essa parte da janelinha. Tem a parte clarinha e a parte do fundo, né? Pra fazer E aí, nós vamos passar cola e colar essas partezinhas aqui juntas. A portinha também tem uma partezinha maior e uma partezinha menor. A maiorzinha eu peguei e fiz uns risquinhos assim para fazer tipo uma entradinha de ar, né? Porque os trailers tem uma portinha que, né, para fazer a entradinha de ar. Então nós vamos simular, né, uma entrada de ar. Passar aqui, colar na portinha
deixando uma beiradinha, né, do feltro escuro. Faz o mesmo com essa aqui. E agora, nós vamos fazer assim aqui, ó. Ele tem camadinhas, né, vai ter o forrobel, ou a manta, bom, a manta que vocês estiverem usando aí. Ó, nós vamos posicionar aqui para ver a posição. Vamos pegar essa parte vermelha, ó. Vamos posicionar aqui e vamos passar uma costura com ponto atrás aqui para fixar essa parte. Depois que você fizer isso, você vai contornar a peça com ponto atrás, tá? Com o miolinho já dentro, né? Você vai fechar com ponto atrás. Quando chegar aqui na parte do vermelho, você troca a linha e faz em vermelho, tá? Pra ficar bem bonitinho. Fechei todinho. Aqui eu com um ponto com fio vermelho. E aí nós vamos pegar vamos colar as janelinhas e a portinha, né? Na posição aqui, ó. Você vê a posição que você quer, passa cola quente. Posiciona bem no lugarzinho aqui. E cola. A janelinha da mesma forma. Nós vamos pegar a rodinha, que é um botão, e vamos costurar. Você vai ver a posição direitinho que você quer da rodinha e vai costurar aqui o botãozinho para fixar ele, né? Para ele não ficar só colado. Então, aí você vê a posição e costura a rodinha. E aí a gente reserva esse. Vamos fazer a árvore. Aí você vai pegar, tem esse tom mais claro do feltro verde, você vai passar uma costura aqui em torno com ponto atrás, posiciona as peças, mais a manta, coloca sobre e fecha todinho com ponto caseado. Como ficou, né? Costuradinho o pneuzinho. E agora a gente reserva o carrinho e a árvorezinha ficou assim. A gente também reserva. Nós vamos fazer aqui, ó, o bracinho da bonequinha, nós vamos fazer ele dublado. Então, corta o molde 2 vezes. Aí com cola de silicone, a gente passa e cola os bracinhos. Eles não vão ter enchimento, ele vai ser só dublado. Cola. Abre aqui para colar a outra parte. E cola. Vamos pegar a manguinha dela, posicionamos em cima aqui. E daí do outro lado a mesma coisa. E colamos, tá? Posiciona bem certinho. Então, fazemos isso com as manguinhas e com outro bracinho. As perninhas dela vai ser a mesma coisa. Vamos colar. Passar cola de silicone dos 2 lados aqui do bracinho.
e colar a outra manguinha. Depois a gente faz um pontinho para fechar, para unir essas partezinhas, para esconder esta parte do feltro do bracinho, tá? Faz um pontinho em volta aqui. O mesmo você vai fazer com as perninhas. As perninhas não vai ter o feltro no meio, né? Porque ela vai estar assim, aí você vai colar as duas partes. A perninha dela já vai ser com a forma do pezinho e o sapatinho. Então, você vai ter que tomar cuidado para colar que elas fiquem assim, espelhadas. Agora, você pega o sapatinho dela e coloca aqui em cima, ó. Vê certinho como é que vai ficar. Passa cola de silicone. Passa bem aqui nas beiradinhas, para ela colar bem. Posiciona em cima da perninha aqui, ó, do pezinho dela, e cola. Você vai fazer isso com as duas perninhas, de forma que ela fique assim, ó, espelhada, tá? Os bracinhos não tem tanto problema, porque os bracinhos, eles têm os dois ladinhos, né? Então, esse fica aqui, você vai fazer com o corpinho. O corpinho sim vai ter enchimento, então você vai posicionar o enchimento no corpinho. Passa um pinguinho de cola aqui só para ajudar para ele não sair do lugar. Coloca outro corpinho em cima. Aí você pega a blusinha dela. Coloca tanto aqui e a parte de trás também, você vai posicionar assim. Aí você vai pegar a calcinha e vai posicionar aqui em cima, ó. Passa sempre um pinguinho de cola que ajuda na fixação pra gente costurar. E aí, ó, ela vai ficar assim, ó. Aí você vai fechar tudinho com ponto caseado, tá? Em toda a volta dela você fecha com ponto caseado. A cabecinha dela, a mesma coisa. Você vai passar um pouquinho de cola aqui para segurar o enchimento, para facilitar a costura. Aí você vai colocar a parte da frente. Você vai colocar o cabelinho, que ele vai ficar assim. E o cabelinho atrás. Vai costurar em torno, tá? Vai fazer a costura com ponto caseado em torno. A cabecinha do menininho, a mesma coisa que a cabecinha da menina. E os bracinhos do menininho, a mesma coisa, a mesma colagem que nós fizemos no bracinho da menininha. Eu já montei, né, o corpinho, as perninhas, né? Colei a cabecinha e os bracinhos. Do menininho, eu fiz a cabecinha também. Coloquei, costurei, aliás. Coloquei cabelinho, costurei. O corpinho dele nós vamos fazer assim, ó. No corpinho vai ter o enchimento com a manta, né? Aí você vai posicionar ele direitinho assim. Vai colocar a camisinha aqui atrás, a parte de trás da camisinha dele. Vai colocar a parte da calcinha também atrás e na frente, né? Você vai colocar aqui assim, atrás, a bermudinha dele. Aqui na frente. Vai colocar a camisinha aqui, ó. E nós temos esta parte aqui, isso aqui é o coletinho.
dele, né? Então, você vai posicionar aqui, ó, dessa forma aqui. Essas partezinhas aqui, ó, você vai posicionar de uma forma, vai pôr uns pinguinhos de cola para ajudar a fixar e vai costurar, fechar todo junto. Ah, não esquece também de pôr o sapatinho. Será costurado tudo junto, tá? Ó, põe o sapatinho aqui também. Passa sempre um pinguinho de cola para auxiliar, né? E daí você vai fechar todo o entorno aqui, todinho o corpinho dele. No finalzinho, quando você terminar de você costurar tudo, eu cortei um pedacinho aqui de feltro para simular um bolsinho, ó. Aí depois cola na calcinha dele para simular um bolsinho. É bem pequenininho o pedacinho, mas fica muito gracioso, ó. Tá? Os bracinhos da mesma forma que o da bonequinha, né? O fogo, você vai pegar os pedacinhos, ó. Essa parte que tem aqui é o tronco, né? Simular o tronco. Aí você pega o feltro, o laranja, posiciona o amarelo aqui. Eu fiz um pedacinho menor aqui de feltro laranja, mas não é necessário. No molde você vai ter esses dois maiores. Caso você queira pôr outro menorzinho, você faz um pequenininho, tá bom? É bem pequenininho. Cola tudo. Eu vou fazer assim, eu vou passar um risco de cola e colar no meio, para deixar ele soltinho aqui nas laterais, tá? Para poder levantar ele, para dar um relevinho. Então, essas partes aqui você vai fazer. O do cachorrinho é a mesma coisa que o que nós fizemos com a bonequinha. Coloca o enchimento, coloca a cabecinha, vai costurar em volta. Aqui na perninha a mesma coisa. Coloca o enchimento aqui na perninha. Coloca aqui. Costura em volta, fecha em volta com um ponto caseado e o corpinho da mesma forma. Coloca o enchimento, posiciona aqui e fecha em volta, tá? O gatinho a mesma coisa, então você vai fazer todas essas peças aqui com ponto caseado da mesma forma que nós fizemos o restante, as bonequinhas. No gatinho, o rabinho não vai ser costurado, ele vai ser só dublado com cola de silicone, tá bom? Então vamos fechar essas partes aqui para nós virmos aqui fazer a montagem da peça. Terminei, colei o corpinho dele, coloquei os bolsinhos, ó. Atrás fica assim, porque não vai aparecer, ele vai ser colado, né? Também fiz o corpinho do cachorrinho, cortei umas manchinhas, uns pedacinhos de feltro qualquer, assim, sem molde mesmo, e colei. E colei também a fogueirinha. O gatinho, eu fechei o corpinho dele. Lembra que eu disse que no molde vai ter a marquinha para nós formarmos a perninha, né? Então, nós vamos fazer isso com ponto atrás. Eu risquei no moldezinho, ó. Tá riscadinho. Então, o ponto atrás é assim. Você põe um pouquinho na frente a agulha, dá um pontinho na frente e volta atrás. E vai puxando de uma forma que ele vá afundando. Puxa um pouquinho, daí ele vai afundando e vai fazendo a marcaçãozinha o detalhezinho da coxinha da coxa do gatinho, né? Só para ele não ficar assim chapadinho de vez. Porque ele não vai ter perninha. O cachorrinho, no molde, ele tem a perninha, mas o gatinho não. O gatinho é só o ponto marcado. Olha como fica.
Aí é só vira no avesso, arremata. E tá pronto essa peça para nós depois fazermos a montagem. No rostinho do gatinho, assim, do cachorrinho, o cachorrinho eu marquei aqui, ó, para você ver. Você pode marcar o olhinho ou pode fazer sem marcar. Eu marquei só para você ver, para ficar mais fácil e você, ó, e ver. Aí eu usei uma caneta permanente só para fazer um risquinho, porque eles estão dormindo, né? Então você vai fazer um risquinho só para marcar o olhinho, porque eles estão dormindo, ó. Depois a gente vai fazer a montagem assim, ó. Ele deitadinho, dormindinho. No gatinho a mesma coisa, ó. O narizinho eu fiz rosinha. E aí a gente vai fazer aqui a boquinha dele, vamos puxar para baixo aqui, ó. E vamos fazer um Vzinho. Ó. Faz um Vzinho assim, ó, na boquinha dele. E nos olhinhos a mesma coisa, a gente vai fazer um risquinho. Depois a gente tira, passa pode ser o secador de cabelo, pode ser a pistola de cola quente, só para tirar a marquinha essa marquinha que fica da caneta fantasminha, né? Então, essas peças aqui estão prontas. Nós vamos agora fazer a montagem do nosso bastidor, montagem dos nossos bichinhos e a montagem do nosso bastidor. Eu também fiz o rostinho dos bonequinhos da mesma forma que nós fizemos o do gatinho e do cachorrinho, com caneta permanente. Daí eu passei o blush aqui, né, pra deixar mais rosinha. Então nós vamos colar os bonequinhos, vamos colar a cabecinha, vamos colar os bracinhos, né? Aí você posiciona de um jeitinho que você queira aí, você pode pôr do jeitinho que você quiser. Pode pôr ou a mãozinha assim pra frente, né? Ou abertinha assim, ó. Do jeito que você quiser. Passa um pouquinho de cola quente e fixa a mãozinha. Tá? Vamos fazer aqui este. Segura um pouco para a cola secar, né? Cola esfriar. Daí põe o outro bracinho do jeitinho que você quiser, pode ser para cima, se quiser. Eu vou pôr os dois para baixo, assim, os dois na mesma posição. Assim. E daí você vê a posiçãozinha da cabeça. Pode pôr viradinha, do jeito que você tiver, que você quiser fazer ele, né? Vou passar aqui no pescocinho. Ele é todo coladinho, porque depois ele vai ser colado também na basezinha ali, no nosso bastidor. Aí você segura um pouquinho aqui pra cola esfriar. A bonequinha, você vai colar as perninhas de uma forma que dê a impressão de que ela está com as perninhas cruzadas, sentadinha no chão. Então, você vai posicionar assim as perninhas, que ela fique assim. Aí, os bracinhos depois, né, assim, para as mãozinhas, tipo, está segurando no joelhinho. E daí, depois, a cabecinha. Então, você vai fazer assim, que ela fique com as perninhas juntinhas, assim, viradinhas para dentro, ó. Tipo, sentadinha com as perninhas cruzadas. Você vai colocar aqui assim, ó, passar cola. Daí pega a outra perninha, coloca aqui assim e passa cola. Daí ela fica assim. Opa, fica assim, tá? Então vamos fazer aqui. Ajeita ela aqui, meio pra fora assim, ó, que fique essa partezinha assim, ó. Vamos passar na outra. Assim.
Só passa na parte da coxinha aqui que ela fica com os pezinhos assim, ó, levantadinhos, ó. Tá? Espera a cola secar. Aí você vai posicionar os braços da maneira que você quiser, né? E colar da mesma forma os bracinhos e depois a cabecinha. Colei a bonequinha, ó, já tá coladinha. Agora nós vamos ver como é que nós vamos colar o gatinho. Vamos primeiro com o cachorrinho. Aí você posiciona a perninha dele aqui, ó, bem na posição certinha. Passa cola. Aqui é tudo com cola quente, que dá a colagem mais rápida, né? Não esqueça, meninas, se alguma de vocês for iniciante e tiver dificuldades com os ponto caseado, ponto atrás, vai ficar no card um vídeo onde ensinamos o ponto caseado, ponto atrás. E também eu vou colocar na descrição desse vídeo. Ó, a cabecinha a gente vai colar assim, ó, como se ele estivesse encolhidinho, dormindo. Segura um pouquinho. O gatinho a mesma forma. O gatinho, ele tem o rabinho, né? O cachorrinho não tem o rabinho. O gatinho tem o rabinho, então a gente vai passar aqui, ó, e colar o rabinho dele, ó. O rabinho é dublado com feltro, só para dar uma estruturazinha melhor nele, né? E vamos colar da mesma forma a cabecinha. Ele com a cabecinha viradinha assim também, dormindinho. Tanto o cachorrinho quanto o gatinho coladinhos. Nós vamos agora montar as peças no bastidor. Eu dispus as peças aqui do jeito que eu gosto, né? Você vai pôr do jeito que você quiser aí. Então, primeiro você vai dispor elas certinho, ver o jeito que você quer, né? Daí a gente vai começar a colar. Eu vou começar aqui, ó. Eu pus um engate, ó, ele não tá colado, então o engate ele vai ficar aqui. Vou passar cola quente no engate do carrinho, do trailer. E vou colar aqui. O trailer, ele vai ser colado aqui, ó, nessa posição, que fique parecendo um pouquinho o engate aqui, né? E ele vai ficar nessa posição aqui, ó, tá? Aí você vai passar cola quente na peça toda aqui. E vai posicionar ele do jeitinho que você quiser aqui. Segura para ele colar bem, né? Para até a cola fixar e esfriar. A árvore a gente vai colocar aqui, ó. Não tem problema que essa parte saia um pouco para fora, vai dar um charme na peça, porque a peça vai ser pendurada, né? Então, você passa aqui a cola e posiciona na peça. Segura também para ela colar. Ela vai dar um efeito de relevo, porque as peças são cheinhas, né? Então, agora nós vamos colar a fogueira, passa aqui na lenhazinha e passa aqui no meio. E posiciona e cola. Aí essas partezinhas ficam soltinhas, ó, elas ficam soltinhas aqui pra dar
um relevinho, ó. Tá? A lenha não, a lenha fica fechada, fica colada toda, mas a fogueira ela fica soltinha, ela dá um relevinho, faz uma diferença. A bonequinha, nós vamos colar aqui assim, ó, do ladinho da fogueira. Passa, cola no corpinho dela aqui e na cabecinha. Posiciona na altura que você quer e segura. O menininho a mesma coisa, né? Vamos pôr ele do ladinho da fogueira assim. Segura pra cola esfriar. E os bichinhos também, você vai dispor eles do jeitinho que você quiser. Cachorrinho. E o gatinho. Tá colado, a nossa pecinha, as pecinhas estão todas coladas no nosso bastidor. Agora você vai precisar daquela argolinha que eu falei, né, para nós colocarmos atrás. Você vai ver mais ou menos o meio onde você pendure e ele fique retinho assim, né, ele fique na posição certa. Vai fazer uma marquinha, você vai colocar a argolinha aqui, ó, e vai costurar. Eu fiz, estou com 2 fios de linha, passei na agulha ele duplo, mas deixei a argolinha pra cá, ó. Pra gente não precisar fazer, deixa eu ver se tá bem certinho, pra gente não precisar fazer nó, ele não ficar nó aparente, né? Aí você passa a agulha aqui, ó, tenta passar e sair do outro lado. Passa na argolinha e fecha aqui, ó, no nozinho, tá? Eu quero ver, aí verifica se tá certinho mesmo e vai costurando, você vai fazendo essa voltinha com a linha e passa no feltro e passa na argolinha, tá? Ó. Faz quantas vezes você achar necessário para ela ficar bem firmezinha, tá? Também tem um jeito diferente, mas eu preferi fazer assim. Você pode passar um feltrozinho aqui e colar, né, aqui atrás. Fica um pouco mais fácil, né? Você faz um ganchinho de feltro aqui. E daí cola aqui atrás. Só que daí você tem que fazer um acabamento bem bonitinho, com ou uma florzinha, alguma coisa, para não ficar muito aparente, né? E esse aqui você vai só costurar, tá bom? Dá várias voltas para firmar bem. Terminei a colagem de costurar também. Olha, então ficou bem certinho, bem no meio. Agora, aqui, como é um céu, que a gente pode fazer só no final da peça, porque depois ela tem que secar. Como é um céu noturno, a gente vai fazer uns pinguinhos. Tô usando tinta de tecido e um faz bolinha aqui, tá? Então, você vai fazer aqui no céu uns pinguinhos de tinta para imitar estrelas. Tá? Então, você pega aqui, molha na tinta e faz uns pinguinhos aqui, sem uma, né, vai fazendo pinguinho assim, faz os pinguinhos que você desejar, né? Faz um céu estrelado aqui para esse camping.
E tá feito o nosso bastidor camping. Prontinho. Agora tem que deixar secar esta tinta, né, do céuzinho, ó. Um céu estrelado. Uma noite de fogueira. E é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Curta o nosso canal aí, né? Segue o nosso canal, aciona o sininho. Entra no nosso grupo, que você é muito bem-vinda lá, tá bom? E se inscreve no nosso canal para nos ajudar, tá bom? Até a próxima aula!